Boa noite a todos. Hoje é o primeiro dia da sala online, tá certo? A sala online e eu quero tirar dúvidas de vocês em tudo que vocês for preciso. Hoje de manhã a gente passou uma bela aula, né, para vocês entenderem algumas coisas sobre placa-mãe. Eu tô até com essa placa aqui que eu queria mostrar para vocês. Algumas pessoas vão perder, né, porque entraram atrasados. Eu não posso. A aula da noite ela é das 7 às 8. A gente não pode se atrasar, né, porque o tempo passa. Então a gente vai passando. Primeira coisa, antes de mais nada, pessoal, tenha bastante processador dentro da bancada de vocês, tá certo? Para sempre estar testando, ó. Processadores Celeron, Celeron D, Pentium 4, Core 2 ou Dual Core também. E um quad-core para sempre testar as placas, porque os FSB são diferentes, tá certo? Primeiro, eu quero avisar para vocês que hoje pela manhã, tá certo? Hoje pela manhã aconteceu o quê? Aconteceu que a gente pegou essa placa, tá certo? Essa placa aqui, ó. Vou mostrar para vocês que placa é essa. Essa placa aqui é uma placa G41, tá certo? Olha aqui, vou mostrar para vocês, ó. G41, tá até derretido aqui, foi coisada no G41, tá certo? Qual o defeito dessa placa? Toda vida, qualquer processador, qualquer CPU que eu colocava nessa placa, ela desligava, tá certo? Ela parava total, ou seja, ela não ligava nada no LED, tá certo? O que foi explicado hoje, não é? Que é importante vocês entenderem que o fio verde da fonte, tudo começa aqui, né? Tudo começa na entrada, né? Então, o fio verde da fonte, ele é um fio chamado de... o pessoal chama ligação stand-by, né? Ele é um fio suspende, ok? Então, um fio suspende, ele tem tensão... Ele tem uma tensão, depois eu falo com vocês, já, viu, pessoal? Deixa eu só passar essas aulas aqui para vocês. Depois eu falo sobre a placa, ok? Não só a sua, como outras que o pessoal tá pedindo. Esse fio é suspende. Um fio suspende, ele tem tensão com a placa-mãe apenas energizada, tá certo? E quando eu aperto power, esse fio vai a zero, tá certo? O fio roxo, eu tenho 5 volts, power gold, e o fio cinza, eu tenho 5 volts. Então, sempre verificar esses pinos. O que é que acontece com essa placa? Essa placa aqui, galera, ela tava, quando eu ligava ela apenas na fonte, tá certo? Ela ligava normal, 112 volts e sem processador. Mesmo na fonte, com o processador sem os 12 volts, ela não ligava nada. Foi visto muitos curtos, tá bom? Até nos capacitores foram tirados os capacitores de alta, tá certo? Que tava ela todos os foi tirar todos os MOSFETs, estavam bons. Também o PWM, ele já eu explico sobre isso, sobre a linha do PWM. Então foi tirado os capacitores sólidos, olha, 5 capacitores sólidos. Aqui você pode ver, ó, que foi retirado todos eles. Tá vendo aqui, ó? Olha só como a placa tá bem escura. Então todos esses capacitores sólidos estavam ruins. Todos os capacitores sólidos estavam ruins. Nenhum desses estavam bons. Ou seja, uns 3 desse bipam com terra e 2 carrega e não descarrega. Então foi trocado os capacitores, certo? A placa agora liga. Por isso que eu digo cuidado que às vezes não só é ligar a placa, e sim ela ligar e aí tem outro, pode dar outro defeito, certo? Que ou agora a placa, aquela mesma placa de hoje de manhã, ela tá ligando, olha só aqui, deixa eu colocar aqui o cooler aqui para vocês verem e vou passar aqui na escala DCV de 20 volts aqui, ó, pra galera ver, ó, tudo direitinho como ela tá funcionando. E a questão do standby, vamos colocar aqui o pino preto no terra, né? Deixa eu ver aqui o pronto aqui, deixa eu colocar aqui isso aqui, tá certo? Pino preto no terra.
E o pino vermelho, olha só, eu venho para o fio verde aqui, ó. Colocar no fio verde, ó. O fio verde, minha fonte está desligada. Olha quantos volts eu tenho. Eu vou ligar, acionar o powerzinho da fonte, ó. Eu estou energizando a minha fonte agora, ó. Ela vai ter... Opa. Pronto. Ela vai ter... Né, porque o cabo estava desligado. Ela vai ter 5 volts aqui, ó. No fio verde. Certo? Opa. Foi que saiu aqui. Essa fonte tem um mau contatozinho chato. Ela tem 5 volts. Eu vou agora acionar o power. Veja que o cooler não ligava, certo? Com o processador. Agora sim, o cooler liga, ó. Funciona. Funciona tudo. Ah, agora morreu. Ah. Deixa eu desligar, ó. Ela liga, voltou o mesmo defeito. Secou os mesmos capacitores que foi feito hoje, olha só. Ela ligou, funcionou e parou. Os capacitores com certeza entraram em curto novamente. Olha só. Tá vendo como chega a zero, ó? Esse processador é um Celeron. Fui testado, deixa eu ver se esse processador tá bom. Esse Core. Esse aqui é um pá. Tá bom também, todos estão bons. Vamos ver com o P4. Liga. Pronto. Normalmente, ó, tá vendo? Ó? Era o processador que eu tinha colocado um processador muito forte em cima dela. Tá certo? Olha. Agora funciona. Os capacitores não tinham secado, não. Tava bom mesmo, olha só. Ela funciona, mas não esquenta o processador. E na placa de diagnóstico dá zero. Você tá vendo lá a tensão lá do stand-by, né? Do fio verde. Aí vamos lá pro fio roxo, que é o Power Gold, onde se joga a tensão para alimentação do PWM, ó. 5 volts também, tá certo? O fio cinza que fica ligado nele, ó, 5 volts também, tá certo? Então, o meu PWM, ele tem alimentação de 5 volts. Só que o mais interessante, pessoal, é que até um dos alunos falaram sobre PWM aqui, né? A gente está ensinando isso. O 5 volts está alimentando o PWM, tá certo? Se ele alimenta o PWM, ele era para vir a tensão para o Super I/O, a tensão de Power Gold. Só que aí, ó, você vai ver. No pino aqui tem 12, só que o source, que era para ter uma saída, ele não tem uma saída, tá certo? Ó, o PWM, ele tá sim sendo alimentado com o Power Gold, porém, ó, aqui nós temos os 12 volts, ó, 13.30, né? E aqui esse 13.30, né, questão da placa tá alterada não, viu, pessoal? Só a bateria do meu multímetro, é 12 volts mesmo. E o source não tem nada. Também o gate zero. O defeito dessa placa, depois dela foi ligada, funcionou, voltou normal. O defeito dessa placa aqui é o CIPWM. Ele controla os gates, tá certo? A alimentação, você tem que entender uma coisa. A alimentação de 5 volts do PWM. PWM, ele é um CI, como eu ensinei no primeiro curso. Eu acho que eu até tenho ele aí para vocês aí. Esse multímetro aqui tá meio louco também. Eu vou pegar amanhã um multímetro, mas pô, tá aí, ó, 12 volts, tá certo, ó? Ó, 12 volts. Tá, é porque aquele multímetro lá, ele não sei o que aconteceu com ele lá, ele tá dando uma, depois eu vou abrir ele e testar ele direitinho. Tá aí, ó, 12 volts direitinho, tá certo? Atenção de 12 volts. Só que o source ali tem zero, porque o gate não tem nada, tá certo? É isso que eu quero que vocês entendam. Essa questão aqui significa o quê? Significa que o Power Gold está sendo ativado sim de 5 volts, mas a alimentação do PWM para o gate não tem. O defeito é quem? É o PWM, irmãos, tá certo? E o 5 volts que você tem em cima lá, ó, a tensão do PWM, como o Kleber tava pedindo aí para esses que alimenta o PWM, ele que tem que ter na placa energizada, ou ele só vai ser quando liga? Não, é como eu estou falando. A placa tem que é só quando ela está energizada. Por exemplo, eu tô com a placa mãe aqui, eu tô com a fonte, a minha fonte ela tem um, deixa eu até mostrar para vocês aqui, ó. Minha fonte tem um liga desliga, ó.
Que é pra dizer se ela tá energizada ou não, tá certo? Aqui, ó. Aí eu vou mostrar pra vocês, ó. Aqui tá ligada no, aqui no terra, tá certo? E aqui eu vou ligar no fio verde, ó. Porque eu não gosto de simulações, certo? Então tá aqui o fio verde, ó. Fio verde ligado. Lá, ó. Ó, o multímetro, certo? O multímetro lá, ó. Zero, ó. Tá ligado, ó. Minha mão vem aqui pra cá, ó. Que geralmente online, pra quem não me conhece, às vezes fica, né? Agora eu vou energizar ela, ó. Energizei a placa. Olha lá, ó. Fio verde continua no mesmo canto. E ó, 5 volts, tá certo? Agora, quando eu ligo a placa, esses 5 volts para. Porque é como eu expliquei hoje pela manhã que se a tensão suspende. Liguei a placa, ó. 5 volts vai a zero, tá certo? Então, esses 5 volts para. Agora, a questão é de onde é esses 5 volts? Para quem é esses 5 volts, entendeu? Agora, eu vou mostrar aqui sobre isso. Daqui a pouco eu falo. A gente vai ver aqui a placa do Leonardo. Que ela liga normal, tem tensão no VCore. No entanto, a tensão do chipset não tem, na memória não tem. Leonardo, tá por aí, Leonardo? Desativar o áudio aqui só para mim, então, pegar uma água. Já eu volto. Pronto, pronto, galera. O Garciano, boa noite. Hein, o Leonardo, tá na sala, Leonardo? Leonardo, tá escutando ou não? Porque eu tô falando, então a gente vai pra outra placa. Porque faz tempo que eu tô chamando o Leonardo aqui. Leonardo, Leonardo, Leonardo. Poxa, cadê aqui? Tá na sala? Pô, cadê o bate-papo agora? Eu virei o bate-papo pro outro lado. Dá uma pausa aqui nesse vídeo aqui que eu tô gravando aqui. Eu não vou dar uma pausa não, pessoal, que isso aqui é de vocês mesmo. Quero só ver aqui. Cadê o meu bate-papo? Onde que eu coloquei? Deixa eu minimizar aqui. Maximizar. Restaurar. Deixa eu ver. O meu bate-papo ficou aonde? Meu Deus. Pera aí, deixa eu ver aqui. Aqui o bate-papo. Então vamos voltar pro canto onde a gente estava. Esse bate-papo foi para onde mesmo, hein? Ficou onde esse bate-papo, pessoal? Misericórdia. Ainda tô apanhando é muito dessa sala. Jesus querido, pronto. Tá aí, o que a gente tava dando aula esses dias sobre o PWM, essa aula aí, certo? Só faltou o Leonardo, né? Leonardo. Cadê ele? Ele pediu e depois saiu. Ele saiu daqui, né? Ah, tá bom. Então pronto. Sem problemas. Explicando, eu queria saber o que que. Então vamos continuar com a placa, tá certo? Então o que é que acontece aqui? O que é que acontece? Acontece que eu tenho uma tensão para o PWM, não é? O PWM, essa tensão de 5 volts, ela vai para o Power Gold. Se você vir, ó, eu vou mudar de multímetro e vou colocar um multímetro mais alto, tá certo? Um bip mais alto. Aqui, tá bom? Vou tirar aqui para a gente mapear agora. Vou mapear para vocês entenderem o que é que eu quero passar para vocês, tá bom? Deixa eu limpar esse PWM, que ele já foi, olha só aqui, ó, ele já foi hoje passado parte de solda, tá bom? Deixa eu limpar ele bem limpinho. Para vocês entenderem. Vamos lá. Para para pegar aqui o nosso mapeamento, que é aqui, certo?
Vamos ver se a gente consegue passar legal aqui. Deixa eu ver aqui. Ver se eu consigo passar legal para vocês. Vejo o PWM. Quero colocar uma mensagem bem direitinha para vocês, tá certo? Vamos ver aqui, ó. Esse PWM tá muito melado porque eu ainda não limpei. Pelo esquema, seria até melhor para a gente saber quem que estava dentro da linha do mesmo, entendeu? Porque tem sempre alguém no meio da linha entre o PWM e o Power Gold, ok? Então vamos lá. E outra coisa, tem gente que pensa que o PWM é um e o PWM é outro, viu? Cuidado, viu, pessoal? Tem sempre que tirar o datasheet do mesmo, tá bom? Ver se tá conseguir. O que você vai fazer sempre é tá mapeando a placa. Mapei a placa, tá certo? Saiba quem é quem, tá bom? Para onde as tensões vai. Lembrando que o meio do caminho, esses dias eu vou passar os esquemas de placa de desktop para vocês, para vocês entenderem como que é feito esse mesmo processo diante de um esquema. Muita gente tava falando que estava precisando de uma aula dessas de desktop, várias aulas, e nem entrou dentro da sala, né? Então vamos lá. Então sempre você tem que mapear. O que é o mapeamento? É você colocar a sua ponta do multímetro em um local e saber quem é os carinhas que vão estar perto deles, tá certo? Exemplo, eu tenho uma linha de PWM. Olha só, a minha linha do gate. Olha, esse MOSFET é diferente. Olha aqui, ó. Esse MOSFET aqui, ele é duplo, ou seja, eu tirei o datasheet dele, eu tenho o dreno, aí pino 1, pino 2, pino 3, source, e o pino 4, gate. O 4, ó, eu vou colocar ele aqui, o meu multímetro no pino 4, e vou pro PWM. Olha só aqui, ó, como é interessante o mapeamento. Você tem que fazer isso, certo? Ele vem para onde? Esse pino 4, ó, esse pino 4 aqui, vou colocar bem de perto, aqui, ó, 4... Aí vem para um resistor, ó. Tá vendo o resistor? Ó, bipando. Do outro lado do resistor, ele não vai bipar não, pessoal. Por quê? Porque é um resistor, ou 103 ou 102, tá certo? Então, desse outro lado que não bipou, ó, eu vou colocar a minha outra ponta, tá certo? E venho para outro mapeamento aqui, ó. Aí eu tenho aqui, ó. Não bipou, ele bipou e parou, ó. Ó. Aqui sim. Aqui sim, ó. O bip que para é justamente os capacitores secos. Ou os cheios, no caso da placa, tá certo? Então, o que que vai acontecer? O PWM, ele tá fazendo curto em vários pinos. Se você ver, ó, vários pinos do PWM tá em curto. Ou seja, passou, ó, o PWM, eu tenho vários em cima dele, ó. Um, dois, três, ó, quatro. Se eu for contar quantos pinos o meu PWM tá direto para essa fase, são os 8 pinos aqui, tá certo? Que tá para essa fase. Então, significa o quê? Significa que esse PWM está com defeito. O que é que eu vou fazer? Vou retirar esse PWM fora e vou mapear novamente as minhas fases para cada PWM, anotando, sempre verificando isso, tá certo, pessoal? Então, o que o Kleber tava perguntando é quem um PWM que não manda voltagem para um gate, medindo direto no PWM, seguindo o esquema, o problema no PWM, ou tem outra coisa que pode fazer e bloquear isso? Tem sim, sempre nós temos um circuito no meio disso, certo? Um circuito de proteção. Você vai ver sempre perto do CI, você vai ver algo de proteção. Exemplo, se eu pego um Power Gold, ele vai diretamente pro Super I/O? Sim ou não? Não, vai ter um capacitor, vai ter uma proteção antes, entendeu? Para isso que você, ou você mapeia, ou você mapeia, ou você pega ele, um esquema dele, entendeu? Então, é isso que eu quero passar para vocês. O PWM, ele alimenta por pulso. A aula de sexta-feira, eu vou passar para vocês, que foi gravada,
tá bom? Então vocês prestem atenção nessas aulas do PWM, porque PWM é um negócio sério da gente se mexer, tá bom? Então, não só você tem que ter uma mente aberta para isso, né? Uma paciência e usar uma lógica certa para poder puxar isso aqui, tá certo? Deixa eu colocar outra placa em pauta aqui. Tem uma placa ali, meu amigo, que tem chipset, que foi que a gente viu hoje. Era o CPU com defeito. Vamos ver, deixa eu ver qual foi aqui, foi essa. Pode fazer perguntas, galera. Sucatinha. Tem gente que manda placa pra gente. Aí quando você vai ver uma sucata medonha, rapaz, se vocês verem a sucata, que é pra gente ajeitar e fica até difícil, né? Teve um que mandou uma placa, a bichinha já tava torta. De tanta oxidação, e o cara tirou tanta peça na placa. Eu tô com placas aqui que é para mostrar para vocês de acordo com a pergunta de vocês, tá certo? A questão do PWM é uma questão muito interessante, mas o problema é vocês mapearem, tá certo? Vamos ver essa aqui que já tá tirada do PWM. A questão que o menino tava falando, que é o Kleber, né? Você tem uma tensão no PWM. Então, se tu tem o PWM, ele alimenta os gates, algumas placas não. Algumas placas, o gate é alimentado por outro sair. Eu tenho uma placa aqui que ela tem um PWM e tem um controlador de PWM. Então, é uma azulzinha. Tava até testando com ela aqui, essa aqui. E aí, ó, é isso que vai ter que ter a atenção de vocês, tá certo? Tem a placa que tem um PWM, tem a placa que não tem um PWM, sim, tem um PWM, mas o PWM para o CPU, Power Gold e outros mais, e tem um controlador de PWM. Veja só, vamos mapear aqui. Coloquei no terra. Que terra, pô? Vou mapear a terra. Vou mapear o gate. Exemplo, olha aqui, essa placa aqui. Eu acho que o Kleber não tava na aula, né? Então vamos ver. Essa aqui é o MOSFET de alta. Não tem nada testando de alto, de baixo, pronto. Aqui nós temos o gate. Deixa eu ver se tá dando para vocês verem. Não tá. Esse aqui é o gate. Esse aqui. Certo? É ele que eu quero testar. Então eu vou fazer o quê? Eu vou colocar aqui um tinta aqui. Certo? E o outro na outra ponta aqui, ó. Antes de eu testar isso aqui, eu quero saber se, ó, colocar aqui, se tem alguma coisa que possa vir para o PWM, ó. Aqui, ó, dos dois lados, nada, junto com o gate, tá certo? Não tem nenhum resistor, fusistor, nada que venha junto para o gate, tá certo? Aí vem para cá, ó. Aqui, tá balançando um pouco, mas presta atenção. Aí eu tenho o CI PWM, ó. Então, se lá onde eu tinha, onde eu estou, o meu PWM aqui, ó, o meu gate, era para, se não tem nada, nenhum circuito, era para dar direto aqui, ó, no meu PWM, ó, aqui, ó. Vamos lá ver se tá dando. Vem direto, ó. Ó. E vem aqui, ó. Nada. Não tem nada. Aí você vem mais um pouquinho para frente, eu tenho um controlador de PWM, ó. Meu gate lá, ó. Vamos lá. Olha lá, ó. Tá vendo aqui? Olha a diferença aí, pessoal. É isso que vocês têm que prestar atenção nas placas de notebook, de desktop. Tudo funciona da mesma forma. Pra quem não tem um esquema que quer mapear, é dessa forma, ó. Gate, ó. O gate lá, ó. Tá ali o gate, ó. Meu gate, meu multímetro, ó. Ligado, certo, ó. Gate. E aqui, ó. Olha lá. PWM. Controlador de PWM. Tá certo? Ou seja,
controlador de PWM que controla o PWM e tem os o controlador de gate, tá certo? Então, sempre vem para algo. Algumas placas, o controlador de gate, ele vem em forma de MOSFET de 8 terminais, entenderam? Eu estou com um note aqui que tem voltagem nas bobinas do processador. Então, com o esquema, eu vi que não tem alimentação nos gates dos transistores. Se não tem alimentação nos gates dos transistores, mas isso é a pergunta, certo? Mas de qual voltagem? Da voltagem primária, 19 volts, ou das secundárias, 3 ou 5 volts? É isso que eu quero saber, tá certo? É da voltagem primária ou da secundária? É a voltagem de 19 volts, certo? Então, o que é que acontece? O gate, ele dá partida no MOSFET, ok? Tem outras linguagens que eu não sou acostumado a falar. Sou nordestino, eu falo na linguagem simples, né? Para meus alunos entenderem o que é que eu estou falando. Não adianta eu estar falando linguagens que vocês não vão entender, tá certo? Então, eu tenho que falar em linguagem simples. Então, nós temos o quê? Nós temos uma tensão... que vai fazer o que? Ele vai ativar uma tensão para o outro lado. Eu tenho um MOSFET drive acionador de 19 volts. Ou seja, ele recebe, no teu caso aí, esse MOSFET pelo esquema, ele recebe. Ou seja, teria que ter isso aqui, ó. Source, dreno, se for de entrada, na entrada, 19 volts. E gate, vamos dizer 7 volts, porque ele seria um PNP, né? Ou se fosse NPN, a tensão seria maior, 20, 22 volts. E no source, certo? Teria que ter os mesmos 19 volts, certo? Agora, cuidado com o que eu vou falar para não se confundir com aquele que no dreno tem 19 volts, o source vai ter a tensão de 7 volts ou 5 volts. Para o gate, certo? 7 volts para acionar. A tensão do source, que é a tensão de 3 volts, e a tensão de 5 volts para a linha primária, tá certo? Nessas tensões, o que é que vai acontecer? Eu tenho que ter uma tensão no gate para acionar a minha tensão de um lado para o outro, e isso nos de primária, tá certo? Essa primeira que eu falei, 19 para 19, e não 19 para 3 volts ou 5 volts. Neste caso, você vai procurar quem? A linha do gate pelo esquema. Aí vai lá, professor, eu tenho a linha do gate para o esquema. Vamos pegar já uma placa aqui, deixa eu só um minutinho, só pegar aqui um. Terminar só isso aqui, aí eu vou mostrar para vocês a placa de notebook. Pronto, foi-se. Vamos mostrar agora a placa de notebook para você entender e não fazer besteira, né? Porque jump é uma coisa que a gente faz, mas, né, não é aconselhável. É uma coisa que você tem que fazer só se caso você não tenha um componente e testar bastante. Teve um cara aí que foi falar pra mim que jumper só dura 3 meses. Aquele U19 só dura 3 meses. Nunca vi isso, não. Primeira vez que eu ouvi falar, foi com esse rapaz aí. Disse no YouTube, dizendo que essa questão de jumper é só questão de duração de 3 meses, entendeu? Mas não, vamos lá. Aí o que é que vem aqui? Vamos dizer o seguinte, vamos fazer uma questão para você aqui. Eu tenho uma linha, vamos passar aqui no quadro. Vou voltar para cá, tá certo? Vou voltar para cá, compartilhar um quadro branco, tá certo? Para você entender certo o que você vai fazer.
Agora, nesse quadro branco aqui, eu vou puxar só um pouquinho aqui, que esse carinha aqui tá aqui por trás. E eu vou tirar ele pra cá, ó. Tá bom? E aqui, ó, eu vou explicar pra vocês numa tela maior, tá bom? Presta bem atenção. Vou colocar aqui. Vejam que nós temos aqui o transistor MOSFET. Vou fazer um desenho de um transistor MOSFET. Fazer sempre o que eu faço ao contrário, não é um. Eu sempre faço ao contrário, né? Aí aqui tem o outro transistor, tá certo? Dois, três, quatro, tá bom? E aqui eu tenho o meu PWM, tá certo? Tá bom? Aí venho aqui com a caneta, vamos para os ver aqui, vamos mudar essa cor para vermelha, tá bom? Então vamos dizer que aqui eu tenho uma tensão, né? A tensão de 19, tá certo? Essa tensão de 19 volts aqui, era, vamos dizer que é da parte primária de 3 volts. O que que acontece aqui? Acontece o seguinte: acontece que a alimentação desse cara aqui vem do PWM, tá certo? Ela vem, ó, ela vem até chegar no meu gate. Aciona o meu MOSFET e esse meu MOSFET transmite os 19 volts para uma tensão menor que seria 3 volts, tá certo? Porém, esse PWM aqui, irmãozinhos, tá certo? Esse PWM aqui, ele precisa, para que ele saia uma tensão, ele precisa de quê? VCC, que é uma alimentação. Aí você vai lá no esquema, veja quem é a alimentação desse PWM e veja se está entrando a alimentação. Vamos dizer, exemplo, que eu olhei no meu esquema e essa alimentação é o pino 5, que era uma alimentação, vamos dizer, de 19 volts. Significa o quê? Que então, o meu PWM, eu fui lá e testei realmente, professor, tem 19 volts. Se tem 19 volts, olha a lógica. Se tem aqui 19 volts, o meu PWM não está chegando a tensão aqui no meu gate ou nos meus gates, não tem saída, significa o quê? Que o PWM está ruim. Por quê? Porque o PWM, ele é um CI, tá certo? Que ele transforma. Ele precisa de uma alimentação para transformar em outras tensões. É um circuito integrado, certo? Um circuito que ele vai receber uma tensão para ser transmitida outras tensões diferenciadas para um circuito diferenciado em uma placa. Agora, tem essa questão. Vamos lá. Vamos dizer, essa aqui, 3 volts, você vai ter um quadro desse de 19 pelo esquema para sair de 3 volts ou de 5 volts, no caso um CI MOSFET desse aí, desse 19, você vai ter que trocar o PWM sim para poder você funcionar o seu gate, tá certo? Ou você vai ver qual é a tensão do gate para fazer uma indução numa fonte assimétrica para ver qual é o consumo e quem está fazendo esse consumo. Se algum capacitor no local pode também ser um capacitor, tá certo? De filtro, por ele ser o quê? Por ele ser, olha só, bem, veja bem. Vamos dizer que aqui ainda, olha, ainda nessa mesma história, vamos dizer que aqui eu tenho 19 volts de alimentação, tá certo? Aí eu tenho aqui, ó, uma linha de PWM que vem para alimentar meu gate para esses 19 volts ser transformado em 3. Só que aqui, ó, nesse cara aqui, nessa linha aqui, eu tenho no meio do caminho, ó, um filtro.
Esse filtro, ele tem o que do outro lado? O ground. O ground é o que? Terra. Se esse capacitor tiver ruim, ele vai fazer o que? Dar curto nessa linha. O defeito não seria o PWM, seria sim o capacitor que está na linha dele. Então, antes disso, você verifica a linha do mesmo. Tem que verificar a linha do mesmo. Se não verificar a linha, você vai trocar vários PWMs. Você vai ficar louco tentando trocar PWM e não vai conseguir. Agora, se você tem uma linha de 19 para saída de 19 volts, certo? Eu fiz até um 19 grande. Só que aí, isso pelo esquema. Ou então, na linha de tensão de entrada, que é a linha de tensão entre o jack até a fonte. Então, eu tenho a linha de tensão 19 volts. Aí, o que é que eu vou fazer? O meu PWM aqui, ó, ele não tem a tensão para cá, ó. Não tem a tensão. Aqui vai ter 0 volts. Certo? Eu precisava de 19 do outro lado. De um lado 19, no dreno, e no source 19. Só que no PWM tem 19. Então, quer dizer que esses 19 não vai existir mais, vai ser 0 volts. Aí eu vou verificar primeiro quem? Os filtros que estão na linha dele. Se não tiver nenhum filtro em curto, aí simplesmente você pode fazer isso, eu faço, dá certo, é mentira esse negócio que volta, não volta, tá certo? Eu faço isso, ó, retiro o MOSFET fora, certo? Faço um jumper da linha de 19 volts aqui para o pino 1, ou seja, eu tô induzindo o meu, opa, o meu pino 1 que tem 19 volts, para induzir ele para... Ah, que porcaria, essa tá indo para cima. Para aqui, que era para ter 19 volts. E a placa vai funcionar sem nenhum problema. Só que o PWM vai ficar com a linha de zero. Ou seja, porque às vezes acontece que o PWM, para alimentar os gates, não alimenta. Eu vou alimentar o meu transistor totalmente direto. Fazer uma ponte completa para alimentar o meu transistor e assim eu tenho sucesso para a placa funcionar. Entendeu, Kleber? Entenderam? Agora eu não posso fazer isso, lógico. Por exemplo, aqui eu tenho um MOSFET, né? Vamos dizer, deixa eu ver aqui na minha vista, aqui é o pino 1. Eu tenho um MOSFET, vamos dizer aqui que eu tenho um MOSFET aqui, ó. Eu tenho um MOSFET aqui, pino 1, pino 2, pino 3, 19 volts. E a saída dele, 1.0, 1.7, que é do CPU. E aí, se eu for induzir, fazer essa indução aí, vou queimar tudo, mano. Então, eu tenho que saber qual a tensão que tem dos dois lados para me induzir essa tensão. Acontece muito de jumper em uma placa. Se você não tem uma linha de 3 volts, certo? Por culpa do PWM, por culpa do gate, se você entender o esquema e souber qual é a tensão que tem nesse gate, para que essa tensão induza o meu transistor, eu não posso tirar o transistor dessa questão. Eu posso fazer um jumper direto para cá pro gate, da voltagem dele, para que o gate faça com que ele funcione, entendeu? Já fiz isso muito. Vamos lá, Kleber. Essa parte sim. A dúvida é, por exemplo, esse gate do meu dreno está... Do meu dreno não, do meu MOSFET. O dreno é outra coisa. O gate está na linha pino 1, 2, 3, source, quarto gate. Ele tem 0 volts, mas do outro lado também tem 0 volts. Lógico! Porque não tem nada no gate para alimentar a tensão então, ou seja, e quanto é que ele tem no lado, no dreno dele? O meu gate tem 0 volts. O dreno tem quanto, o dreno dele? Só um minutinho, Renato. Deixa a gente só ver aqui, só rapidinho, Renato, por favor. Já eu te chamo, tá bom? Já eu chamo você.
Ah, pronto. O Renato, eu pensava que tu tava era pedindo ajuda. Não, é explicando também. Do mesmo jeito, como não chega nos 3 volts da tela. Parabéns, Renato, e me desculpe, pelo amor de Deus, o que eu falei, eu pensando que você tava. É porque às vezes eu tento ler, aí fica muita gente falando, eu não tô entendendo, mas agora eu entendi. É, exatamente, já fez isso e eu já ensinei aqui. É muito legal fazer isso aí. Dá certo, sim. Fiz muito, viu? MOSFET. Certo, aí jampeia, vamos lá. Do outro lado, não. Tem um dois transistores. Calma, calma, Kleber, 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 Kleber. Calma, calma. Não escreva nada. Calma, Kleber. No teu transistor. No dreno, eu tenho quantos volts? Me diga quantos volts você tem no dreno. Por favor, Kleber. Vamos pro Kleber. Certo. Me diga quantos volts você tem no source. Que gate eu já sei que tem 0, 19 volts. Então, no caso desse, não é um de entrada, tá certo? Agora ele tá na linha de quê, meu irmão? É a linha, era para ter quanto? Nesse teu esquema, tu, era para a gente ver pelo grupo, porque eu pegava o esquema e ia ver. Nesse seu esquema, é a linha de quê? Era para ter 19 volts, tá? É no source. E no meu dreno era para ter quanto pelo esquema? Era para ter quanto no esquema? Lá no esquema dele, do seu da sua máquina. Era para ter quanto no esquema, pelo esquema? Me fale aí quanto que era para ter? 19. Então é o que eu acabei de ensinar. Quem faz essa linha é o PWM, irmão. Faz o seguinte, tira esse antes mapeia. Mapeia o seu gate para ver até o PWM se ele tem algum capacitor, entendeu? Só porque assim, eu creio que tu viu que o teu gate vai direto pro PWM. Se você fizer esse mapeamento que eu fiz aqui, passando o multímetro no gate e procurando quem bipa com gate, tá certo? Aí você vai ver que vai dar no PWM, né? Tá certo? Então, seguinte. Você vai ver se tem algum capacitor filtro desses amarelinhos aí, ó. Desses marronzinhos. Se tem algum capacitor desse aí, alguns chamam marrom, outros amarelos. Então, ele eu chamo marrom. Esses capacitor, veja se ele tem algum capacitor desse na linha dele, tá certo? Se tem algum capacitor desse na linha dele, em curto. Tá certo? Não tem nada na linha, só o PWM. Então, faz o jump, meu irmão. Retira esse MOSFET fora. Bota o jump do jeito que eu falei pra tu aí, que vai dar tudo certo. Tá vomitando, né? Foi o que tu comeu, mano? Só merendou na escola. Mas merendou o quê na escola? Sardinha. Foi bem assadinha que te fez mal. O Samuel tá aí, doentão aí. Com febre. Vomitou pra caramba. Quase que foi só eu mesmo. Porque nem com a mãe dele ele queria comer. Quando eu cheguei dos correios, que eu vim. Fui fazer a comida dele. Tu viu? Aquele prato tava cheião, aquele que tu comeu? Tava cheião. Era ele que comeu. Foi ele que comeu. Eu fiz pra ele. Espera, deixa eu explicar. Então eu acho que realmente você tá fazendo confusão mesmo com o negócio aí. Se não é o que eu tô falando, se o que eu tô falando você não tá, ou você não tá entendendo, ou você tá confundindo tudo. Do lado desse transistor tem outro, certo? Beleza. Que tem a mesma coisa, zero. Tudo, do mesmo jeito, tá do mesmo jeito do outro, é isso? Mas aí, irmão, tu tem que saber, peraí, tenha calma. Agora tu tá, tu, tu, quem tá falando, quem tá, tem alguma coisa errada aí, sabe por quê? Porque, veja só, alguns transistores só irão ser alimentados quando a placa ligar. Qual o defeito dessa placa, Kleber? Que não adianta nada você tá falando aí, eu tá aqui mandando você fazer isso, aquilo, outro, que o defeito da placa não tem nada a ver com o que a gente tá conversando aqui. Aí eu já fico falando é bobagem. Aí quem tá falando bobagem sou eu, né? Pra mim não falar bobagem, eu expliquei uma forma de fazer quando tá na linha primária.
A linha primária é aquela que tem 19 volts de um lado e 19 volts do outro. E não na secundária, tá certo? Secundária aí tem 19 de um lado e 5 do outro, 3 do outro. E tem umas que só vão ser alimentadas quando for acionada o power. Ou seja, em stand-by ela não funciona, porque não é primária. Como é que ela vai funcionar se não é primária? Entendeu? Entendeu? Que linha é essa que você está procurando aí? Que linha é essa que você está falando? É isso que eu quero entender. Qual que é a linha? Qual que é essa linha aí? Entendeu agora? Entendeu, Kleber? Pessoal, tem mais alguém que tem alguma pergunta? Que eu tô só no Kleber aqui, já vai dar 8 horas. Linha do V-Core, meu irmão. Mas aí, então, tá errado aí. Mas... qual o defeito dessa placa, Kleber? É pra isso que eu coloco a sala. Por quê? Porque a pessoa não pode estar fazendo as coisas erradas, entendeu? Às vezes você tá fazendo teste, tá saindo tudo errado, porque os testes que você tá fazendo tem nada a ver um com o outro. Tem que saber quais são os testes que você está fazendo certo, se tá certo ou não. Qual o defeito dessa placa? Tem 5 e 3 volts. Ah, meu irmão. Entendi agora. Tá errado aí. O que você tá falando aí tá tudo errado. Nem faça o que eu falei, não. Esse jumper não. Faça esse jumper não, que não vai dar certo, não, viu? Não vai dar certo, não. Pera aí, tenha calma. Se o processador não esquenta, vá na linha do PWM. Tem o charger e tem o PWM da linha do processador. A alimentação de 19 volts que chega no PWM para alimentar o CPU, ou seja, as tensões de 1.7. Essa placa, por acaso, é uma positivo? Por acaso, essa placa é uma positivo? G42 da HP, certo. Ela liga tudo, funciona, mas o processador não esquenta. Já viu os cristais, já testou gerador de frequência, já viu se o seu PWM está bom, se o PWM está tendo as tensões de entrada e as tensões de saída normalmente. Você já viu tudo isso? Porque tem que levar em consideração tudo isso. Tudo isso tem que levar em consideração antes de fazer qualquer aplicação de tensão na placa. Tá certo? E as aplicações de tensões que a gente faz na placa, ou seja, jumpers, ou até com fonte assimétrica, temos que fazer com cuidado para que a placa mãe não queime, tá certo? Ou que você não danifique a sua placa mãe. Vai que tu faz uma tensão em um negócio desse aí que eu acabei de falar aí, aí você, pronto, acabou com a vida da sua placa, nunca mais tu vai conseguir voltar. Se tu não conseguiu esse defeito mais fácil, aí tu nunca mais vai conseguir voltar ela a funcionar com um defeito desse mais difícil ainda aí, entendeu? Você tem que entender isso, tá bom? Hoje só deu Kleber, hein, pessoal? Pessoal, entrou 5 pessoas na sala e não entendi, foi essa. Pessoal, tudo querendo sala, e volta e fica nesse negócio de 5 pessoas na sala. Hoje de tarde deu 18 pessoas de manhã. Oxe, essa foi boa. Entendi, foi nada. Não consigo entender as pessoas, não. Tem entrada de saída. Só que o PWM para o gate dos transistores tem zero. Entendi, irmão. Isso aí eu entendi. Mas é isso que eu quero lhe falar. Se tem zero nesse seu amigão aí, V-Core aí, que aí é como se fosse uma placa desktop. Se tem zero e ele não vai alimentar o gate, então não vai funcionar o processador. A placa funciona como essa que eu acabei de mostrar para vocês de desktop. Não, não muda nada. Numa questão dessa, de desktop para notebook não vai mudar nada. Vai mudar o quê? Se não tem retenção no gate, não vai esquentar processador mesmo, não, entendeu? Não vai mesmo que esquentar processador. Aí, uma N problemas aí para você testar. Primeiro, pelo esquema, busque o seu PWM. Se o seu PWM, se você tá dizendo que tem zero na linha do gate, então defeito aí, meu irmão, tu já sabe o defeito, que é o PWM. Você tem que trocar o PWM, só isso.
O único defeito dessa placa vai ter que ser feito a troca do PWM para que esse gate volte a funcionar. Por exemplo, aquelas positivo, não sei se você viu umas positivo antiga, ela tinha um PWM e um controlador de PWM. Mas o que é que acontece? Nessa questão, se você colocar atenção no V-Core, ele vai ter uma entrada de 19, vai ter zero na voltagem do V-Core, que é 1.07. Então, o que é que acontece? O defeito sempre é no PWM. Aí o pessoal pensa, se confunde o PWM com o controlador de gate, com aquele lá que é o charger, entendeu? Aí faz a troca errada. Tem que prestar atenção que um é o charger e o outro é o controlador de gate, que todos são PWMs, tá certo? PWM, quando a gente fala PWM, é porque todos são nessa faixa, nessa linha de PWM. São essas linhas que a gente trabalha, linha PWM, que é pulsos. É, modulação por largura de pulso, entendeu, pessoal? É isso aí que vocês têm que entender. A questão é na hora do teste. Cuidado para não testar errado. O defeito aí já tá dizendo, já de troca. O carro de São Paulo. Professor, uma placa aço 5, conheço. Como identifica os PWM dos MOSFETs de baixa? Tá dando 0,63. Agora vamos lá, vamos ver a questão. Vamos ver essa questão. Vamos dizer o seguinte. Essa placa ASUS, certo? Placa ASUS P5KL. Qual o processador dela, por gentileza, Carlos? Qual o processador dela que tá nela? Celeron, certo. O que que acontece? Tu tem quanto no dreno? Pode ir falando aí, o Kleber. O Kleber falou o quê? Eu já tirei ele da placa para trocar. Então pronto, vamos trocar ele para ver, né? Para ver se ela volta a funcionar. Tem que voltar, porque é ele que controla os gates. Se não voltar, aí tem, como eu lhe falei, na linha dele tem curto. Tem curto na linha dele. Aí vai ter que ser aquele minucioso teste, não só teste de mapeamento, como o teste vai precisar do esquema, as duas coisas em conjunto, esquema e mapeamento junto. Vai ter que ser profissional os dois, tanto esquema como mapeamento, ok? Vamos lá pro peraí, só um minutinho aqui, pronto, isso aqui vem pra cá. Tá bagunçado aí, que eu não gosto de bagunça não. Vamos lá, Carlos, vamos ver, Carlos. Quero aprender é o seguinte: o pino 29 do PWM vai para um transistor PQ43, certo? Que tem 0 volts. O pino 34 vai para um transistor PQ44, certo? Que também tem 0. Eles são o gate, né? L-gate, né? Porque é o transistor alto, é isso? Eles são L-gate. É, todos os dois transistores são gates. Põe ali o Kirill lá na cozinha. Aquela ali, ó. Ele falou pra mim. Pronto, exatamente. L-gate, porque são os de alta. O gate que são os de baixa. Não é, Kleber? Então, certo. Aí o que é que você quer entender? Vai lá. Tá certo, isso tá certo. Um pino vai pra um, o outro vai pra outro. E se tiver outro perto, ele vai pra outro pino também, do mesmo PWM, que é o controlador de gate. Vamos lá, o que é que você quer aprender? Enquanto o Carlos liga a placa dele. Carlos, vou ligar ela, certo, L-gate. Certo, Carlos. Tenha calma, Carlos. Carlos, só um minutinho, Carlos. Só um minutinho, deixa ela ligada aí. Eu respondi o Kleber aqui, terminar logo com ele. As duas linhas queimam o PWM ou sai independente? Não, amigo. Veja só. Ah, não entendeu mesmo, não.
Veja só. Não é que queime o PWM duas linhas diferentes. Um PWM tem uma alimentação apenas para saída de várias tensões. Tá certo? Veja só. Normal. Agora tu vai entender. Agora, olha só. Com calma, entenda o seguinte. Entenda aqui o seguinte, ó. 1, 2, 3, 4. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Agora você vai entender. Presta bem atenção. Aqui é um CI. Pá. PWM. Beleza? Aí eu tenho aqui o seguinte, ó. 19. VCC. 19. VCC. 19. VCC. Exemplo. Opa, perdão. Desculpa, não é nem um superaiô para TV. Até o rumo de alimentação. Confundi agora, foi com superaiô. 19 volts de VCC. Essa 19 volts, tá certo? Aqui, essa tensão de 19 volts, tá bom? É uma tensão que vai... Exemplo. Essa tensão vai alimentar o PWM para a saída dos gates. Da tensão dos gates. Certo? Ó, L, gate. Se caso eu quiser, lá tem uma tensão que entre 5 volts, exemplo, no caso de desktop, 5 volts, para saída de outra tensão, que é o Power Gold. A saída da tensão para o Super IO, entendeu? Então, eu posso colocar 3, ou dependendo do CI PWM, eu posso colocar várias tensões de entrada para saídas. Ou seja, se a tensão de entrada do gate, do L-gate, for dos gates, a tensão não tiver tensão de entrada, não vai ter tensão de saída, tá certo? Agora só que é o seguinte, a questão é essa. Se a minha alimentação é 19 volts, eu vou ter, vou explicar bem retinho para você agora. Essa tensão aqui é 19 volts, tá bom? Aí eu tenho uma tensão 3 volts de saída, eu tenho uma tensão aqui, ele também transforma uma tensão de 5 volts. Vamos dizer que ele transforma uma tensão de 5 volts, 3.3 e tal. Aí vamos lá, eu faço o seguinte, agora eu vou tirar meu PWM fora. Tirei meu PWM. Agora eu tenho quanto aqui? Eu vou ter os 3 volts nessa linha aqui? Não. Eu vou ter os 5 volts aqui? Não. Eu vou ter o quê? 19 volts e os terras, logo que fica, né? Os 0 volts que são os terras, entendeu? 19 volts vai continuar eu tirando o PWM fora, porque ele é a alimentação do PWM. Agora sim, se eu venho aqui, coloco o meu PWM, tá certo? Aí ele volta as tensões, porque o PWM, com a tensão que ele vai ter alimentação, ele vai fazer o quê? Ele vai alimentar, receber essa alimentação para que essa alimentação seja enviada para onde ele está, não é? Por exemplo, no seu caso aí, o gate, não é? Entendeu? Entendeu aí, o Kleber, diga que entendeu ou não. Rapidinho que eu quero passar por... Entendeu? Pronto. Até que fim. Parabéns. Agora vamos lá. Vamos agora para o nosso amigo Carlos. Carlos, olha, presta atenção. Eu quero que você meça as tensões para mim. Você meça e diga quais são as tensões para mim, tá certo? Pera aí, Carlos. Só um minutinho. Pera aí, tenha calma. Carlos, liga a placa. Carlos, liga a placa, tá bom? Coloque o processador, tá bom? Para... testes com o processador ligado, para testes de CV de 20, o processador tem que estar na placa. Para testes de bips, ou seja, quando você vai só testar a continuidade, o processador tem que estar fora da placa, tá certo? Então vamos lá, ligue a placa, tem que estar com o processador, tá bom? Vamos ver, a tensão do dreno dele é quanto? Dos de alta? Não troque nada agora não, tenha calma. Não sei nem o que foi que tu fez aí, calma aí, rapaz. Dreno e gate 05. O Carlos, entendi, vou trocar, ver o que acontece. Calma, Carlos, eu tava falando com o Kleber. Tudo isso que eu passei agora não foi pra você, foi para o Kleber.
essas partes de PWM foi para o Kleber. Você tá com a placa mãe, ela é uma desktop. Então vamos entender sua placa primeiro, pra gente não fazer bobagem, pode ser? O caso, tô com a placa ligada, encontrei um transistor E11A perto do slot PCI que tá fervendo. Ah, certo. Entendi. Tá ok, Carlos. Perfeito. Alguém tem alguma dúvida, pessoal, a mais? É porque o Carlos foi logo falando e eu tava falando, era com o Kleber, aí de repente passou, foi reto, direto. Não é assim, é parecido com o que eu tô falando, mas pode ser que não, né? Por isso que a gente tem que entender qual é o defeito da sua placa para você não fazer bobagem. Eu quero que vocês cheguem aqui na sala de videoconferência e conserte a placa, entendeu? Conserte a placa e diga assim: professor, essa placa da videoconferência, consertei. Pronto, isso é que eu quero que vocês façam, entendeu? Tá bom. Mas saiba que isso que eu falei do gate é a mesma coisa. O mesmo processo de notebook é o mesmo processo de desktop, tá certo? Mesma questão. Gate, essa mesma questão do gate é a mesma coisa de um para o outro. Não importa que é de desktop a placa, não importa se a placa é de notebook, ok? Vamos sempre prestar atenção nos PWM, sem PWM, porque senão vocês não vão conseguir fazer a placa de vocês, ok? Vamos lá? Quem quer mais ajuda, vou trocar certo. Agora só que é uma coisa, pessoal, por gentileza, façam o que vocês fizerem nas placas, passe pra gente depois, tá bom? Porque não adianta você chegar e passar lá e dizer assim: ah, pô, ajeitei a placa, e não chegar lá pra nós e dizer assim: professor, foi ajeitada a placa. Eu tenho que saber se a placa foi ajeitada ou não, entendeu? Tá certo? Pra gente entender, pra gente saber, eu quero saber se tá dando certo o que vocês estão fazendo. Porque se não tiver consertando placa, alguma coisa está errada. Porque não consertar uma placa por falta de peças é uma coisa. Não consertar a placa porque não conseguiu pegar o esquema na aula aqui, não conseguiu aprender dentro da sala de aula, é outra coisa, tá certo? Vamos lá? Enquanto eu tô limpando aqui. O Rogaciano entendeu, só o caladinho ali ele já entendeu tudo, viu? Já pegou já a miada. Rapaz, eu tô agoniado, é porque a minha bancada tá tão suja, mas eu vou esperar terminar a aula pra mim limpar ela total, que eu vou começar a limpar lá de cima até embaixo. Tem um raiva de sujeira aí, bicho, tá é doido. Conseguiu entender, hein, Rogaciano? Show de bola. Então vamos lá, galera. Quem precisar mais de placa aí pra conserto, fale aí que a gente tá aqui. Eu já era pra ter saído da sala, né? Eu ainda tô aqui com vocês aqui pra poder ajudar vocês. Podem falar. Até a câmera aqui eu não vou compartilhar porque não tem mais... Eu não vou colocar mais placa, né? A gente compartilhamos de manhã porque tinha placa pra consertar pela manhã, né? De manhãzinha cedo a gente consertou placas, ok? Deixa eu só ver aqui o negócio aqui. Uma canetinha. Onde foi que eu coloquei? Aqui, rapaz, pronto. E pronto. Aqui vem pra cá. Aqui. Sobe, vem pra cá. Pula, vem pra cá. Vamos lá? Mais alguém? A felicidade do professor é que nós com. Lógico, com certeza. Imagine aí. Eu sei que tá entendendo. Por exemplo, o Rogaciano aí disse que entendeu coisas que ele não pegou no curso. Então pronto, foi coisa legal. Quero ver se vocês vão consertar, tá certo? Carlos, vou pegar outro e chamo. Só tô ligando. Ligue rapidinho, irmão, que eu já passei das 8 já, viu? Tô até gravando aí a aula aí pro amigo aí. Eu tenho que comprar os bichos dos meus multímetros. Tá tudo
estão todos. Estão todos sem bateria. Sem bateria não, as baterias estão fracas, né? Vamos lá, Carlos. Última placa do dia, né? Eu passei o dia com vocês, amanhã, à tarde com vocês. E agora à noite, uma hora com vocês, tá certo? Vamos lá? Amanhã é terça, amanhã não tem conferência não, viu pessoal? Nem adianta, amanhã não tem conferência. Amanhã não tem. Terça-feira é dia de segunda, quarta e sexta. Terça-feira não vai ter conferência. Nem pela manhã, nem pela tarde. Aí a gente vai lá pro grupo mesmo, pelo WhatsApp, beleza? Lembrando que quem for participar da sala paga. A sala vai ter que ser paga quinta-feira, sem falta, todos. O Carlos, placa mãe, só liga encostando o cristal, mas não dá vídeo. Essa questão de encostar no cristal é interessante, né? Porque você tá tipo ali. É como se fosse uma tensão suspende. Quando você encosta algo, uma energia, nem que seja estática nela, até o teu dedo, às vezes, ela volta a funcionar. Ela funciona o cristal. Por quê? Aí o cristal tá ligado a quem? O cristal tá ligado a dois capacitores cerâmicos, que fica um do lado direito, um do lado esquerdo. Veja primeiro se os capacitores estão em curto, e do lado dos capacitores vocês vão ver um circuitozinho pequenininho, que vai para perto do Ponte Sul. Se o defeito não for ele, vai ser ou Ponte Sul ou Superior com defeito. Ressoldar um dos dois nesse tipo de defeito aí, que o nosso amigo acabou de passar pra gente, tá certo? Esse tipo de defeito que o nosso amigo passou pra gente agora é isso aí, tá bom? Teste essa parte aí. Tem que fazer isso aí. Entenderam? E o Kleber, professor, esse PWM tem que ter mais aula dele, acho que é a parte mais difícil. Eu vou ter, vou fazer. Eu fiz uma aula dele, pô. Você não tava aqui, você tava no dia da aula de PWM? Sexta-feira, você participou? Eu fiz uma aula legal de PWM, viu? Perfeita, ficou legal, todo mundo aprendeu. Mas eu vou fazer uma aula detalhada de PWM na próxima semana, tá certo? Eu vou fazer uma aula detalhada de PWM para vocês entenderem mesmo o que é que ele vai, o que é que ele vai controlar, quais são todos os componentes que ele controla, tá certo? De desktop, de notebook, tá bom? Que é para vocês entenderem certinho qual é o circuito desses caras, porque senão vocês vão tá testando algumas coisas sem saber o que vocês estão testando, né? Então vamos lá. Entendeu aí, Renato? Peguei na metade, foi. Mas eu tenho ela gravada, eu vou passar para vocês aí, viu? Você entendeu, Renato, o que eu falei agora sobre isso? Sobre a sua placa ASUS, que encosta, faz só encostar no cristal, ela já liga. Encosta até o ferro de solda, né? Se você passar um ferro de solda nela, ela liga, não é isso? Opa, esse vídeo aqui tá muito feio. Ok, amém. Então, pessoal, eu quero me despedir de vocês por hoje, tá certo? Amanhã não vai ter sala de conferência, porque amanhã é terça. A sala de sala de conferência é segunda, quarta e sexta, das 8 horas, começa 8 horas da manhã. Nesse caso, horário não é de Brasília, viu? Pela manhã, o horário é normal. É o meu horário. Para vocês é 9 horas da manhã. O horário de Brasília é 9 horas da manhã, tá certo? E quarta-feira, não, segunda, quarta e sexta. E à noite, horário de Brasília, são as 19 horas, entendeu? 19 horas da noite, começa, no caso aqui no Ceará, são as 18 horas da noite, não 19 horas, tá certo, pessoal? Certo, agora quem tá lá na sala de eu abri um link, um grupo, só de conferência, só os alunos de conferência. Não precisa nem falar nada naquele grupo não, pessoal. É só para saber quem está matriculado na conferência, tá certo? Para mim saber quem são os alunos da conferência. Que a partir de segunda-feira que vem, aí só vai entrar, todo mundo vai... Entrega isso aqui para ele, ó. Segunda-feira, a partir de segunda-feira, vai entrar, só vão
entrar dentro da sala de videoconferência, aquele povo, peraí, deixa eu colocar no sacola. Ixi, meu nem foi de tinta. Só os pagantes, tá certo? Eu tô fazendo gratuito, que é pra vocês verem como é que vai funcionar a sala de conferência. Porque a galera, né, porque como que você vai pagar uma conferência sem saber como é que ela funciona, entendeu? Então o que é que a gente fez? A gente, primeiro, passou pra vocês como é que a gente vai passar, tá certo? E aí, a partir de segunda-feira, essa sala vai ser paga. Ou seja, tem que pagar quinta-feira agora, tá bom, pessoal? Quinta-feira vocês pagam, e aí sexta-feira já tá, ainda vai ser gratuito, né? E já segunda-feira vocês já podem, já são alunos aptos a todo tipo de processo dentro da sala de conferência. Entregue aí, viu? Tá ok? Beleza? E a conta eu passo dentro do grupo que eu criei. Eu me despeço agora de todos vocês. Tenham uma boa noite para todos, tá bom? Eu vou ficar com vocês agora lá dentro da sala do WhatsApp. Deixa eu parar o vídeo aqui, tá bom?